Fala pessoal, estamos no ar aqui com a 10ª edição do Podcoxa, ao vivo dessa vez. Eu sou Fernando Rudnick, Glauco Gasparin, Leandro Requena, que está de volta depois de 2 semanas no DM, e Ricardo Savag. Tô que nem o William Farias. Mudou antes que muito jogador, hein? E Ricardo Savag para completar o nosso time. Estamos ao vivo, você que está nos assistindo, manda o seu comentário, sua cornetada aí, só não pode mandar aqueles trocadilhos aí que a gente vai ficar ligado, né, para não cometer aquela gafe com os trocadilhos. Mas é isso, pessoal. Vamos começar esse Podcoxa. Se você não é inscrito aqui no 1-2 Esportes ainda, clica aí, se inscreve, deixa a sua curtida aí no nosso vídeo. A gente tem muita coisa aí para falar do Coxa, que tem uma semana muito importante, jogo contra o Bahia, decisivo, vamos dizer assim. Né? A gente já vem falando da desesperança aí, mas hoje um pouquinho de esperança aí para o torcedor. Vamos começar na tela com o glaucômetro para saber, né, como que tá essa situação, se a gente vai ter esperança ou não, como foram essas 2 semanas aí sem jogos aí do Coritiba. Tá lá. Mudou, né? Ó. Um sorriso no cantinho da boca ali. É, mudou. 3% tá em laranja ali esse glaucômetro. Como que tá teu sentimento aí depois de tanto tempo sem jogo, Glauco? Então, só eu preciso lembrar aqui, todo mundo que está assistindo, que o Coritiba está invicto há 20 dias. Então, se alguém pergunta... Nossa, acho que é a maior invencibilidade do ano, né? Olha, se eu tenho que procurar ali. Mas aí por esse motivo aí, a gente teve um período de férias, né, do clube. A CBF ainda colaborou ali, adiando um jogo. Então, o Coritiba tem um jogo atrasado por fazer ali na frente. Então, esse período aí que a gente ficou sem jogos... acabou desestressando e acaba voltando a ter um pinguinho de esperança, né? Então, por isso esses 33% aí, que para quem não assistiu aí, coloca ali no YouTube depois, né, de assistir esse ao vivo. O último programa a gente falava sobre a desesperança. Assistam, não peguem só o recorte. Então agora já tem um... Está renascendo a esperança, será? Olha só. Será? A hora que a gente chegou aqui no estúdio... Ricardo Sabag, vou confessar, ele falou, não, eu tô mais tranquilo que o Coritiba não jogou esse período, né? Muito. Mas com esperança, acho que não mudou muito, né? Não, eu continuo na mesma, ainda tenho dificuldade de achar que o Coxa vai conseguir se recuperar nesse campeonato. Eu fiz um depoimento muito sentido, né, no último programa, falando da desesperança para o torcedor coritibano, né, falando assim, olha, você, torcedor, não deu o seu crédito pro time e tal... Porque isso magoa a gente, né? O torcedor do Coritiba anda muito magoado. Mas, de fato, esse período sem jogos deixa a gente um pouco mais tranquilo. Eu, assim, estou muito menos estressado esses dias, né? Consigo acompanhar esporte sem paixão, né? Então, você vai ficando... E aí começa a surgir de novo essa... Mas agora... Né? Essa chama, ela insiste. O fogo da paixão. Insiste em não se apagar. Fogo da paixão. E aí acontece isso. Mas eu tenho minhas dúvidas em relação ao desempenho do time. Depois e aí, Requena, mais. Você tá... Como que tá esse coraçãozinho aí depois de... O coração tá mais leve, né? Depois do DM, né? DM. Mas eu tô bem mais leve, assim, o coração, o espírito, assim, porque são quase 20 dias já, né? Então a gente tá mais tranquilo, mais calmo, não muito estresse. E eu vou te dizer uma coisa, cara, ao contrário do Glauco, que deu uma aquecidinha, o Sabá, que tá mais ou menos, eu tô confiante. Tô confiante, porque o Coritiba, eu espero de tudo do Coritiba, inclusive nada, né? Entendeu? Mas eu acho que o Coritiba vai dar uma melhorada, porque deu uma sacudida, cara, no elenco, assim. Trouxeram os gringos ali, aí umas contratações aleatórias em cima da hora, assim, que você fala, pô, mas da hora que veio esse cara, e daí você vai ver, o cara é bom. Legal. O cara tem um currículo, não é aquele maluco que a gente vinha, assim, ia fazer, buscar os insights do Murilo lá e não tinha nada pra mostrar, né? Então eu acho que o Coritiba vai dar uma virada de chave. Aliás... Não sei, peraí, não tô prometendo, não tô dizendo que eu acredito piamente que o Coritiba vai escapar do rebaixamento, que é uma missão dificílima. Quantos pontos ele tá fora da zona? 5, né? 7 pontos. 5 é do quarto, né? Que cai. Isso. É 5. Então, cara, você tem que tirar 7. São 3 rodadas que nós temos aqui. 3 vitórias seguidas. 3 rodadas quase perfeitas, né? A gente somando pontos ali, quase ganhando, e os adversários no máximo empatando uma ali. Exatamente. Mas, tipo, tem que ter 3 vitórias seguidas, praticamente, pra gente entrar na briga de novo. Uhum.
Mas eu acho que vai dar uma melhorada, assim, cara. Fizeram uma coisa certa, que é levar o grupo lá pro interior de São Paulo. Eu não sei por que eles vão ser para o interior de São Paulo, mas... Se concentrar. As opções são Itu, né? Onde é que eles estão agora. Atibaia. E Atibaia. Que é onde tem um hotel que é de um parceiro, né? Do clube. Daí acaba sendo... Mas isso é bom, cara. Daí contrataram agora lá o fazedor de milagre. O Evandro Mota, né? Vamos falar sobre muitos temas. Acho que vai melhorar. Tô confiante pro jogo de quinta-feira. E ainda mais que a estreia do Rogério Ceni, que é um tremendo de um pé frio. Vou pedir. Vou pedir, então, pro Rogério tirar o glaucômetro aí da tela, né? Porque a gente vai ver. 33%. No próximo programa, se vai pelo menos pro amarelo. Tá no laranja. Laranja que. Sem querer, né, estar no laranja, né? Não foi por mérito do Curitiba, né? Pelo menos a gente tá conseguindo assistir os programas esportivos, ver as notícias. Tá mais tranquilo. Tá tranquilo. Tranquilidade. Acho que o Sabag matou a charada. Talvez seja mais por tranquilidade do que por esperança. Já que o Leandro citou, né, a gente tem que lembrar do Murilo Basso. Cadê o Murilo Basso? Cadê Mumu? Mumu, neste momento, deve estar num restaurante chileno, né? Na Cordilheira dos Andes. Uma bela taça de vinho tomando nos assistindo. Aguardamos uma mensagem dele. Imagino que seja assistido. Ele prometeu um vídeo, comendo uma centoia. Mas o que é uma centoia? Aquela lagosta típica lá. É verdade. O pão de coxa é cultura também. Cultura gastronômica. Cultura gastronômica. Eu só sabia que tinha ceviche. É isso que eu ia falar, eu só sei que eles comem ceviche. E eles discutem, né? Pisco tem também. Pisco sabe. Sabe, né, que existe uma discussão entre os chilenos e os peruanos ali, os vizinhos. Quem é o inventor do pisco e do ceviche? Quem tem o melhor, né? Olha só que beleza que é o Curitiba não jogar. A gente começa a discutir o que é culinária, gastronomia. Pisco eu já tomei, ceviche já comi. Então, cerveja bem. Inclusive aqui em Curitiba tem muito bom, depois eu conto. Mas o Peru e o Chile têm discussão territorial, né? Teve guerra, tem briga, né? Aliás, hoje tem seleção, tem Peru e Brasil. 11 da noite. Então você que está assistindo pode coxa e depois emenda para a seleção brasileira. É um aquecimento, né? Aqui. Primeiro a gente fala sobre a selecoxa, depois vocês... Isso dá um azar. Nossa, corta, faz o corte aí, igual falando. Isso dá um azar. Tipo, é a seleção. Pode ser dos estrangeiros, seleção dos estrangeiros. Né? Que o Curitiba, um dos critérios era responder isso, cara. Durante o meu período no DM, lá me surgiu essa dúvida. Quantos que podem jogar? Quantos estrangeiros agora são liberados? 7. 7 jogando? Cinco, isso. Eram cinco até o ano passado, se não me engano. Tá. Para jogar no time, mas 5. Pode ter mais elenco. São 7, né? Pode ser assinar a súmula no mesmo jogo. A gente já tinha 3, contrataram mais 3, né, cara? Então o Coxa ainda já tinha 3 titulares. E teoricamente, mais 3 titulares. Então, e o critério ali, um dos critérios é ter jogado a Copa de 2014. Então, se você olhar aí, olhem aí nas súmulas aí quem jogou a Copa 2014 e estava liberado, né, antes do fechamento da... Eu não sei se teve alguma ocasião em que o Curitiba teve tanto estrangeiro ao mesmo tempo. Também acho que não. Talvez tenha tido, só que daí é aquela o regulamento antigo, só podia ser... Não podia jogar ao mesmo tempo, né? É que antes eram só 3. Tinha no elenco, mas... Antes eram só 3, depois aumentaram para 5, agora são 7. São 7. Legião estrangeira, tá bom. Entendi. Então tá, vamos falar do que importa agora, então. Quinta-feira tem Coxa e Bahia. Vai mudar alguma coisa? Vocês estão esperançosos aí com uma vitória? Eu sugiro começar com o Requena. Com a primeira vitória dessa nova fase. Cara, eu acho que vai mudar, porque vai mudar a forma do time jogar, né? Que com o Slimane ali, a gente vai ter que ter uma forma diferente para jogar. Não adianta jogar que nem tava jogando lá improvisado o Pantera lá na frente, que o coitado, além de não ser tudo isso, ainda estava jogando improvisado. Você tá falando que ele tá improvisado na posição ou na posição? Eu acho que não. Improvisado. Essa é uma dúvida que a gente não vai tirar. Porque agora com o Edu Magro, né? Agora com o Edu Magro, ele passa a ser a terceira opção. Isso aí a gente vai ter que comentar. Nós vamos comentar daqui a pouco. Supostamente. Nós vamos ter que comentar isso aí, porque ele vai ser a terceira opção agora. Porque agora o Edu teoricamente tá entrando em forma. Aí contrataram o árabe lá para ser o nosso titular. Então vai mudar a forma do Curitiba jogar. E o Kozlowski já falou que ele vai mudar a forma do que o Curitiba vai jogar. Ele tem opções, né? Ele pediu. Jogadores, ele não pediu talvez aquele nome, mas a característica. E aliás, a pergunta do Diego, já que está interagindo com a gente. Se você está assistindo, manda uma pergunta aí para a gente. Manda uma cornetada aí. Está perguntando se o Slimane vai começar jogando contra o Bahia. Você sabe, Glauco, se a possibilidade maior é ele iniciar o jogo?
Não é informação. É palpite? Então, é palpite. Ele vai começar jogando. Cara, você sabe que eu vi. Eu sempre vou falar é de Slam o nome dele. Slam. Eu sempre vou falar Slam. Daí que eu me enrolo no Slimani. O nome dele é como se fosse José Silva pra nós. É. O nome dele é Slam Slimani. É um nome comum e um sobrenome comum lá no mundo árabe, né? Que chamam, que é o norte da África. Tem quase 500 milhões de árabes lá, cara. Então, por isso que o cara é ídolo, né? Não é só ídolo da Argélia. Os outros árabes, eles são unidos, assim. É, em algumas coisas. Culturalmente, eles são unidos, mas territorialmente, eles se comem no pau faz 500 anos. 5 mil anos, mais ou menos. Eu acho que tem que jogar, mesmo que não esteja ainda no melhor da forma física, é melhor entrar jogando e jogar ali primeiro tempo e 10 minutos que seja, para mostrar, dar essa cara nova que o time precisa, né? Se tem alguma coisa positiva nisso, é a chegada desses caras. São caras que têm aí um histórico no futebol internacional. Então, eu acho que eles têm algo a acrescentar para o resto do elenco. Então, é melhor botar o sujeito em campo, que ele entre, jogue alguma coisa, nem que não aguente os 90 minutos. E aí você, pelo menos, conseguiu dar essa injeção de ânimo, se não der o resultado técnico, né? No exatamente. Jogo. Não, e ele também teve tempo, né? Nesse período que a gente está sem jogar e sem perder, a gente está invicto, nesse período de invencibilidade, importante ressaltar, o Slimani estava treinando. Então eles são... que ele veio antes da parada, né? Ele já está quase 30 dias treinando. Já tá mais de 20 dias. 20 dias, pelo menos, de treino, né? É. Só então, o ritmo de jogo que aí... É lógico, faz a diferença. Mas aí conta a experiência dele também, né? Os três que chegaram ali vão sentir, porque eles estão ali no período de férias, mas agora o Coritiba tem 17 partidas. Se ele tiver uma chance de fizer um gol, já tá no lucro. Tá bom. Se ele der um passo pra gol, se ele atrapalhar um zagueiro e sobrar a bola pra outro, já tá no lucro. Não tem tempo pra ficar esperando entrar na melhor forma. E ele tem aquele perfil do cara que vai pra dentro da zaga, sabe? Ele é aquele cara, o antigo trombador que os caras falam. Né? Ele é o trombador, ele vai incomodar o zagueiro. Que aí que eu falo que o coitado do Diogo tava improvisado lá, né? Sim. Mas ele atrapalhava. Porque ele é atrapalhadão, né, cara? Sim, ele se atrapalhava. Ele se atrapalhava nessa de trombar com o zagueiro. Não, mas sabe que eu gosto dele? Isso é uma arte, cara. Tipo de jogador que você parece que ele não foi... Não, tem as pessoas que elas são destinadas a uma certa profissão, né? Parece que elas nasceram para aquilo. E tem aquelas que estão ali por um esforço próprio ou por um acaso. E o Diogo dá para ver que é pelo esforço. É. Ele tenta de tudo. Mas eu gosto desse tipo de jogador, mas é lógico. Não deu ainda. Vocês sabem que a questão do Sabag com desesperança é tão forte que tem comentário aqui já, ó. Jogaremos como nunca, perdemos como sempre. Ah, pelo amor de Deus. Olha, eu tenho uma questão. Essa coisa, ao mesmo tempo que a gente ficou esse tempo parado aí, esses quase 20 dias e tal, que deu para dar uma tranquilizada, eu tenho uma grande preocupação. Porque dá muito tempo de treinamento pro time ruim. Parece que o time vai piorando. Porque a gente já teve essa experiência esse ano. Vocês vão lembrar aqui, né? Aquele intervalo grande. A intertemporada que deram pro Antônio Oliveira. Que deram pro Antônio Oliveira, o time consegue voltar pior do que estava. Então, eu acho que isso é um pouco preocupante. Mas, aos meus amigos que estão igualmente desesperançosos, eu ainda estou muito magoado. Então, eu preciso ver muita coisa diferente para sair dessa depressão profunda que o Coritiba nos coloca. O estado de espírito, que você diz. É, né? Isso, né? Eu tô, pelo menos, assim, acho que a torcida pode ficar animada de ver esses novos jogadores que estão chegando. Porque, no mínimo, são jogadores diferentes, são jogadores que a torcida quer ver como é que eles vão estar em campo, o que eles vão conseguir contribuir, se eles mudam alguma coisa, se dão pelo menos um toque mais refinado ali na bola. Acho que isso já é alguma coisa. Isso sim dá pra ter alguma esperança. Chegou pelo menos um cara que vai bater em alguém ali, né, cara? Porque o Coritiba não fazia falta. Agora botaram o Grego ali, ele se bate. É a característica dele, é a marcação. É. O Coritiba tava sentindo falta desse jogador. Sim, esse volantão que bate ali. Tanto que o Coritiba tem no elenco, né? O William Farias tá voltando. Mas só que ficou quanto tempo parado? 6 meses parado? Dava pra contar. Também ele vai entrar nesse mesma questão aí do ritmo de jogo e tal. Mas é que aí a sorte dos dois, no caso, nossa sorte, né? Não deles, mas nossa sorte no caso dos dois é que os dois são jogadores experientes. Sim. Sabe, tipo, o cara na malandragem ele vai acabar jogando melhor do que os que estavam ali, entendeu? Sim. Catimba grega, né? Malandragem grega. Eu acho que hoje em dia é o seguinte, o Brasil que começou essa safadeza de catimba e malandragem pro resto do mundo, senão pro resto do mundo, cara. Os caras são experientes. Aí os caras aprenderam, cara. Agora tem malandro na Arábia, na China, tudo quanto é lugar. Essa malandragem, essa catimba, os caras fazem. Desde que eles não briguem entre eles. Exatamente. E o Grego faz. E o Grego ele bate até na sombra. Eu lembro dele jogando. Já teve a briga Samares e Limani. Acho que essa foi eles brigaram até entre eles. Mas ele já. As primeiras fotos que eles postaram ali na rede social era ele fazendo as famosas abraço da amizade. Não, aquele piada. A instituição Coxa da Zoeira lá falou que usaram a camisetinha da União. Isso, exatamente.
Que bota os irmãos, bota os irmãos na mesma camisa. O Álvaro do Curitiba da Zoeira, inclusive, se provavelmente não esteja assistindo, porque tem alguma coisa mais importante pra fazer, mas depois eu passo pra ele o recorte. Manda o link, já conta no volta pro outro lá. Exatamente, abraço, Álvaro. Eu vou até colocar no Twitter aqui, estamos ao vivo ali, se você tá pelo Twitter. Eu vou retweetar, vai. Retweeta aí, Requena, isso aí, faça essa boa ação aí, vamos espalhar a palavra aí da desesperança aí, do bom humor aí. Hoje estamos com opiniões eu tô confiante, né? Eu tô confiante. Tá. Geralmente o Sabag é mais sério, ele traz um semblante mais sério pra gente, pra comentar a realidade. Tem outro comentário aqui. O Requena veio aquecido aqui, ele tá... Voltou do DM, né? Eu tô com rinite, tomei um monte de remédio pra rinite. O que será que vai prevalecer? Anestesiado. Tô anestesiado. Alterado. Você conhece um tal de Rodrigo Freitas? É teu amigo, não? Rodrigo Freitas, grande Rodrigo. Um abraço, Rodrigo. Ele mandou Freitas. Eu gosto do Sabag. Poxa, obrigado, Rodrigo. Gosto de você também, cara. Um abraço aí. Rodrigo Freitas aí gosta do Sabag, está acompanhando aqui. Estamos ao vivo, essa estreia ao vivo aqui do Podcoxa. Diferente para nós, mas como eu falei, se você tá aí e quiser mandar a sua cornetada, seu comentário, mande pra gente. E não deixe aí de curtir, de se inscrever aqui na nossa página do 1-2 Esportes. Vocês têm, claro, teve uma intertemporada grande. Qual seria o time ideal aí para jogar contra o Bahia essa partida importante? Vocês têm na cabeça o que vocês fariam de mudança? Glauco, começa contigo, vai. Qual seria o time ideal? É que ele já sabe, por exemplo, se o Gabriel tá liberado para jogar ou se não vai jogar. Isso é uma boa questão. Se estiver liberado, deve jogar? Boa pergunta então, aí. Ótimas questões. Como não poderia deixar de ser dos grandes e nobres amigos. Mas, por mim, se fosse o Glauco treinador, ele não jogaria. Não jogaria. O Gabriel, começando ali... primeiro que a gente comentou no programa anterior, já ficou meio estranho ali o papo dele perder a braçadeira de capitão, que na teoria dos jogadores que estavam disponíveis e que estavam em campo, ele seria a primeira opção ali, pela hierarquia que a gente já conhece, né? De mais de um ano aí que ele está aí no clube. E depois ele... Uma atitude meio suspeita até, digamos. Ele causou suspeita, né? Vamos dizer que ele esteja machucado. Então, se ele estava machucado e não quis jogar naquele momento... Qual que era a gravidade agora, também dessa contusão? Agora é um momento, então, de... Sabe aquele momento que você já aproveita, que o jogador já tem ali uma desculpa pronta ali, que você já sabe, não, ele está no DM. Então, já aproveita até para até para poupar ele mesmo. Porque imagina se ele entra em campo... E já tomou mais um. Não que seja um frango, assim, igual ele tomou um frangaço, né? Mas digamos que ele cometa uma falha qualquer. Aí todo mundo que já tá questionando, qualquer falha que aconteça, a gente já teve essa experiência recente com o Muralha. Uhum. O Muralha, às vezes, ele cometia uma falha que nem era tão grande. Já começava a xingar ele. E todo mundo já começava aquele clima. E o Muralha, ele já tava acostumado. Porque ele teve. Aconteceu isso no Flamengo, no Curitiba várias vezes. E o Muralha, a gente via que ele sentia. Uhum. Mas o Gabriel, que nunca passou por ele, isso. Ele continuava em campo. O Muralha nunca pediu pra sair, sempre tentou dar a volta por cima e às vezes até conseguia. Às vezes tinha um jogo que ele tomava um frango e deu uma falha. Pegava um pênalti. Depois pegava dava uma defesa difícil. E o Gabriel não. Ele acusou de tal maneira que ele saiu cabisbaixo e parecendo que até de uma forma. O pessoal até desconfiou suspeita, que ele foi suspeito. Então. Então, até por isso, eu pouparia, digamos, entre aspas, aproveitaria o gancho que ele já tá. Já deram a justificativa que ele estava lesionado e começaria com o Luan Poli no gol. O Poli jogou contra quem? Foi contra o Galo, né? Ele fez alguns minutos nessa última partida, jogou, acho que se não me engano, contra o Galo. Jogou uma partida já nesse campeonato. Ele foi bem. E, enfim, não comprometeu. Então ele tem certa experiência também, já não é novo. E eu daria uma oportunidade. Na direita. Eu vou olhar aqui os jogos do Luan Poli pelo Brasileirão. Ele jogou contra o Fortaleza nos minutos, jogou contra o América e contra o Galo. Então já é um bom histórico, porque contra o América o Curitiba saiu. Foi uma das vitórias. Então, e contra o Galo nós tomamos um gol no fim, lembra? Contra o Galo foi um gol de pênalti, né? Desgraça. Um pênalti no final. Desgraça. Mas o negócio é de não atrair mais possíveis problemas, né? Uma carga negativa. Mais uma possibilidade de carga negativa. Eu não começaria com o Gabriel. Eu não sei os companheiros se. Eu concordam. Também não. E a zaga? Vocês mudariam o quê? O Thiago Kozlowski que voltou. Thiago Dombrowski que voltou. É tanto descendente do polonês que a gente A polacada ali. Dombrowski que voltou. Foi e voltou. Fez que ia e acabou não indo. Foi pra Bélgica. Conheceu
o clube e voltou. Tomou boas cervejas. Chocolates. Tá de volta. Voltar a falar seria titular? Seria titular? Porque tem um rolo, né, dos belgas, que eles dizem que a batata frita foi eles que fizeram. É verdade. E os franceses tomaram... Quem tem aí interesse em cultura culinária aí tá aprendendo. Algumas curiosidades. Tá, mas Dombrowski. Eu colocaria o Dombrowski. Eu também. O Thiagão. O lugar do Henrique. Ele é firme. Ele às vezes... É o zagueiro que bate, né? Ele às vezes exagera. Tem que ponderar isso, porque tem ali a questão da malandragem que o Leandro se refere. Você tem um limite. Ele tava excedendo, inclusive, tomando um monte de cartão, daí depois tinha que ser subir, às vezes, até substituir. Mas tem qualidade, né? Talentoso. Mas dá para ver que ele tem talento. E não é só agora, gente. Não tá vendo só agora. Desde quando ele surgiu na base, sempre falaram dele. O problema dele sempre foram outros. Extracampo, né? E o Reinaldo, que era o zagueiro, poderia... Tá suspenso, não, quebrou o braço, né? Quebrou o braço. Que era alguém que deveria entrar para substituir o Henrique também já é que o Henrique vem numa sequência muito mal, cara. Na minha opinião, o Henrique tem uma situação que ele teve boas apresentações, só que eu acho que ele não tem mais condição de sustentar jogo após jogo. Uhum. Não, agora ainda vai entrar essa sequência de alguns jogos. Contar com ele como titular para todos os jogos. Eu já sou mais radical, cara. Eu acho que ele não tem mais condições de jogar Série A. Porque a Série A ela é diferente. Na Série B, eu acho que ele até é Série B, porque a Série A, o futebol... É muito rápido, né? Esses dias eu vi uma entrevista do auxiliar técnico do Guardiola, que ele estava reclamando deles, que eles criaram um método de treinamento que todo mundo inteiro treina hoje igual. Ele falou assim, isso não é bom. Periodização tática, né? Ele falou assim, todo mundo está treinando igual, isso não é bom. Antigamente a gente pegava, cada cultura era diferente e tal. Então, e o futebol brasileiro, principalmente a Série A, tá indo para esse mesmo caminho. Obviamente tem a diferença técnica, né? Não dá para a gente se comparar com as cinco principais ligas lá. Mas os treinadores estão tentando adaptar aquele modelo de jogo que todo mundo joga, que é o futebol ofensivo. Intensidade, né? Intensidade. Você tem que exatamente. Marcar, vertical. Frente, é vertical, você tem que correr, intensidade, correria. Força física. E o Henrique não tem mais isso, cara. Ele não tem mais isso. Visivelmente ele não tem mais isso. Tá na hora do Jean Pedroso ter uma chance? Você acha que se colocasse os dois pra fazer a dupla, daria ou não daria? Não, os dois piada é muita gurizada. E o Kuzevic, ele tem um papel ali. Ele foi uma das grandes contratações do ano, né? Ele teve boas apresentações também. Eu acho que são jogadores que já mostraram alguma qualidade, ou no caso o Kuzevic, que acaba sentindo um pouco o momento. Então, se o time começa a ir muito mal, ele também vai mal. Eu acho que o Gabriel ele padece um pouco disso. Ele piorou muito do ano passado para esse ano. E acho que tem a ver... Mas ano passado estava mal quando ele chegou também. Não, tava mas mal era, time, era um clima mas de... Mas ele foi um dos pontos que virou a favor, entendeu? A chegada do Guto mudou. Não estava tão mal. O Curitiba estava ali... Tava no limiar entre entrar e sair. A gente tinha um problema, que era o Muralha. O Muralha ele entrava sendo vaiado já dentro do campo. O bloco tem essa comparação. Tá daí, ele entrou para ser, ele foi um dos que ajudou a mudar aquele clima. Assim, ele trouxe a torcida junto com ele, fato dele substituir o Muralha. Exatamente. Ele começou bem, né? Sim. Aí você faz uma, duas defesas, pronto. Agora, a minha dúvida em relação ao novo esquema tático que deve acontecer, tá ali no meio de campo, e se isso vai significar que... O time vai jogar com 4 no meio de campo e 2 atacantes, ou se vai se mantido esse esquema com 3 atacantes? Essa é uma boa questão que a gente tem que... Porque assim, quando o G7 tiver com condições de jogo, eu acho que ele disputa a vaga com o Marcelino Moreno. É a impressão que eu tenho que eles jogam mais ou menos pelo mesmo lado do campo. O lado preferido dos dois é o lado esquerdo. Ataque. Embora aí já... a gente vai discutir agora... O G7 já jogou pelo lado direito e tal. Aí ele sairia o Robson... que a gente já discutiu N vezes aqui, que é um cara regular. Esforçado e tal. Então, para mim, na verdade, a dúvida começa no meio de campo. Se você vai povoar mais o meio de campo e jogar com 2 atacantes ou não. E aí, se vai povoar o meio de campo, todos que vão entrar ali. Porque a gente espera ver ainda que o Sebastião continue jogando como titular. Vai continuar. A gente quer ver o Andréas entrando para ver ele jogar. Agora, eu não sei se esse meio de campo vai funcionar, sinceramente. Quem que faria essa composição? Vamos dar sequência? Só deixa eu colocar um comentário aqui do Emerson Assunção, que fala ali de meio de campo. Saudades do Júnior Urso, que entregava a bola para o adversário só para roubar de novo. Esse é o comentário do Emerson. A volta do Júnior Urso agora, esse ano, foi terrível. Foi ruim, né? Terrível. Criou uma expectativa grande, um monte de torcedor imaginando que ele tinha virado um meia, né? Que ele tinha jogado mais porque adiantado. Porque ele fez muitos gols nos Estados Unidos. Mas é MLS, né? A gente sabe que... Mas ele deu muito azar, né? É um jogo abaixo do Brasileirão, né, cara?
machucar depois de novo. Entra naquilo que a gente tava falando agora, que tipo, a gente não tá no nível das cinco grandes ligas da Europa lá. Nível intermediário. Só que a gente não tá no nível da MLS, a gente tá pra cima deles, entendeu? Então, a dificuldade então é lá ele foi rei, aqui não aguentou a Série A também, cara. Vamos dando sequência ali na escalação, o Kusevic teoricamente é o titular, porém, tá tendo jogo agora da eliminatórias, ele foi reserva no primeiro jogo do Chile, ele tá convocado, né, tá lá com a seleção do Chile. Se ele não jogar hoje, ele vai ser titular quinta-feira. Porque tem aquele negócio das 48 horas lá, né? Se ele joga hoje, contra a Colômbia às 9h30. Vou ver se saiu a escalação. Então, às 8h30 sai a escalação. Aí, se ele não jogar e não entrar, ele vai estar disponível para jogar quinta-feira. Eu acho que ele vai ser a opção. Eu até penso que o Jean Pedroso ali, para o futuro, talvez, se a gente for pensar num longo prazo ali, talvez ele poderia ter uma possibilidade de compor ali com o Thiagão, né? Mas nesse momento jogar dois Piazza... Nessa fogueira que a gente tá. Eu não acredito que o Kozlowski... Não, Kozlowski. Aí na esquerda não tem dúvida, né? É o Jamerson. Só que daí a gente entra no que o Requena comentou no início. A gente vai ter que ser obrigado a mudar a forma de atacar, a forma de jogar. Os nossos laterais, se você forem pesquisar ali, eles não têm cruzamentos, nem muitas tentativas de cruzamentos, e muito menos cruzamentos certos. E o Natanael não sabe cruzar, né? Então isso a gente já sabe disso. A gente vai ter que tirar a dúvida, porque agora a gente tem um especialista em cabeceio. Que é a maior virtude do Slimani. Que é a bola alta. Então a bola vai ter que chegar. Não adianta você ter um centroavante lá, um cabeceador, e a bola não chegar pelas laterais ali, ou... Mandar a bola que vai ter que aproveitar isso, então... escanteio, falta perto da área ali, fazer aquele chuveirinho. Eles devem ter treinado bastante, falta, cruzamentos, o cara é bom nisso. Mas na lateral direita, vocês acham que vai o Natanael? Então, eu acho que uma opção é manter ali os jogadores da defesa um pouco mais, sem essa necessidade de fazer o apoio, só que aí jogar com ala. Então seria uma linha de quatro no meio de campo, por exemplo. Ok, você pode imaginar que o Moreno faça esse papel, porque ele joga tranquilamente ali pelo lado esquerdo. Quem joga do lado direito? O Diogo, talvez. Porque O Diogo faz essa função. Ele joga em várias funções. Segunda linha de quatro, ele já acho jogou. Que seria uma alternativa. Mas eu não acredito nela. Pode ser, mas você... Não, ele vai botar vai ser o Sebá, o Grego. Vai ser. O Samaris ainda não tá no bid, né? Ele não tá no bid. Até amanhã. Tem que sair até amanhã. Às 19 horas. Eu acredito que... Eu acho que vai sair, né? Pelo amor de Deus. Tem que sair, né? Você tomou a vacina, né? Tem que sair. Teve isso até isso no coxa. Então vai ser o Sebá, o Samaris, o Marcelino Moreno e fica a dúvida nessas outras duas. Se vai o Robson lá na frente e quem que ocupa a outra vaga. Eu acho que ele não vai tirar o Robson. Eu também acho que não. Talvez ele bote o Robson pra cá. Mas essa vaga do meio de campo eu acho que está mais aberta de todas. Porque quem joga ali hoje? É o Bruno Gomes, o titular? É o Bianchi? É o André? Teoricamente é para ser o Bruno Gomes, né? Mas aí seria uma dupla de ataque, ele Robson e Slimani? Eu vou dar minha opinião. Eu tenho um palpite que eu acho que vai continuar o Natanael, mas tem uma dúvida entre o Rainer e o Natanael na direita. E você alterando ali um jogador, o Natanael ele consegue compor mais uma defesa. O Rainer não. O Rainer seria uma opção mais de você vamos atacar pelas pontas. Por que pode ser que seja o Rainer de um lado e o Jamerson do outro? Porque agora ele vai ter a possibilidade de contar. Eu acredito que seja inscrito no bid o Grego, né? O Andréas Samaris. E contando com ele, ele é aquele volante de marcação, de posicionamento, que inclusive chegou a jogar de zagueiro, terceiro zagueiro no Portugal. Então ele é aquele jogador... Aquele na Europa ele faz aquele volante primeiro volante. Volante que se necessário... Ele volta para fazer virar o terceiro ali, entendeu? E aí você consegue liberar os dois alas. E se for essa escolha? Inclusive pode ser com o Natanael essa opção de liberar. Só que o Natanael não cruza. Pode ser, né? Vamos ver se... cruzamento do pé de feijão do Natanael lá, pô, daí você não machuca. Precisa melhorar. Aí eu acredito que vai o Sebá Gomes e Bruno Gomes. A dupla dos Gomes. Por quê? Porque eles seriam dois volantes que eles conseguem... Gomes fazer com S e Gomes com Z. Fazer o equilíbrio. Eles conseguem tanto atacar, criar, principalmente... Eles chegam na frente, né? Eles chegam na frente. E conseguem ajudar, por exemplo, se o Samaris dá uma recuada, você tem que ter um volante ali que ajude também a recuar. Pra ficar ali. Eu não acredito que o Marcelino joga... como um meia... Eu acho que o Bianchi dança. Aí que é a maior dúvida. Por quê? Na torcida, se a gente for falar com 100 torcedores, é um 70, 80, vamos falar que o Marcelino Moreno tem que ser o camisa 10 típico, o meia central. Eu não sei, ele não joga desse jeito, né? Só que você sabe que o argentino, camisa liso de bola, assim que nem ele, por natureza, ele tem aquela posição que eles chamam de enganche lá.
que é o cara que vem das... Ele não fica que nem o nosso camisa 10. Ele fica circulando, um lado esquerdo pro lado direito, lado esquerdo pro lado mas direito. É muita cultura esse podcast também, né? Cultura, cultura geral, gastronômica e futebolista. O Mumu vai precisar voltar aqui e trazer. Cara, ele não, falar em espanhol. Mas agora ele foi pro Chile e tem que trazer uma bagagem. É verdade. Você né? sabe, tipo, então... E geralmente... Cara, vamos falar o melhor enganche que existiu, na minha opinião, que eu vi jogar, era o Riquelme. Riquelme. Que ele pegava a bola... Ele não era o camisa 10 nosso, assim, que dava aqueles passes de 40 metros. Sim. Não, ele pegava a bola e ia pro lado direito, blá, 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 blá. Carregava a bola, o carregador de bola. Uhum. Se conseguir fazer o Marcelino Moreno jogar assim, cara... A gente não viu isso. A gente não viu isso, cara. Se a gente conseguir fazer ele jogar então, que nem os argentinos usam isso... Cara, agora mesmo tava, foi no jogo contra o... Na Libertadores, o jogo do River contra o Racing, no primeiro jogo. Boca e Racing, desculpa. Tinha um carinha lá que jogou, mas jogou muito. Só que o Racing, que é futebol argentino, quando ele joga entre ele, é uma coisa maravilhosa de ver. Quem curte o UFC, né, velho? É. Do pescoço para baixo a canela e o juiz faz assim. Segue o jogo. Aí ele machucou e não jogou o segundo jogo. Foi mas no primeiro jogo, lá na Bomboneira, cara, ele barbarizou, cara, com esse, desse jeito. É o típico jogador argentino. É, o carregador de bola ali. Esperava isso do Marcelino. Porém, tem até um highlight do Marcelino pelo Atlanta United, que ele faz uma jogadaça assim, dá o passe pro cara fazer o gol, né? Que é então, carregando isso, a bola. Isso que foi vendido pra torcida, inclusive, que seria o camisa 10 e a função do 10. Exatamente. Só que, se a gente for olhar aqueles mapas de calor dos sites de estatística... Ele tá sempre do lado lá. Tá sempre só do lado esquerdo. Do lado esquerdo. É. Aí você olha em campo, ele já foi escalado mais centralizado, já foi escalado tanto com o português... Com o Antônio Oliveira, quanto o Zago e quanto o Kozlowski agora. Uhum. Com os três técnicos que a gente teve na temporada, ele já teve alguma oportunidade que ele foi escalado como meia central. Aí você ia reparar onde que ele estava jogando, onde que ele pegava a bola. Ele já caía pro canto. Ele cai para esquerda. Ele ia para esquerda. Invariavelmente ele ia para esquerda. E o que o técnico acaba se obrigando a fazer, digamos assim? Se botar ele esquerda. Você tá do lado esquerdo, você gosta de jogar do lado esquerdo, então, meu amigo, então eu não vou escalar mais alguém do lado esquerdo, vai ser você. Eu vou escalar outro lugar no meio. O Marcelino, então, essa é a maior dúvida, no Coritiba, ele me lembra guardadas, por favor, todas as proporções possíveis. Mas ele me lembra o Ronaldinho Gaúcho, já no fim da carreira dele, que jogava encostado do lado esquerdo do campo. Pegava a bola esperando e... Galo, só que galo, tinha já uma certa diferença técnica. Uma pequena ali. Diferença, coisa assim, né? Coisa assim do... Ele jogava meio paradão ali. Coisa assim do... O funcionamento lembra a diferença que deu o Ronaldinho, como ele na final de carreira, ele já não tinha mais aquele arranque, né? A característica dele era aquele drible que ele surpreendia e arrancava, ou ia pra esquerda, ou ia pra direita. Aí no final da carreira dele, o que ele fazia? Ele pegava, dominava e já via o companheiro lá na frente, já lançava pro jogo. Era uma jogada que ele tinha no Galo, né? O Jô era aquele pivô, já lançava pro Jô e o Jô já escorava não o Não é isso o que Bernard. O Marcelino vai fazer. O Marcelino não sabe fazer isso. O Marcelino não sabe fazer isso. O Marcelino ele carrega a bola, ele tenta o drible. Aí, se a gente for... A gente lembra muito do futebol de antigamente, né? Que o meia central, ele conseguia fazer os dribles ali pelo meio e costurando pelo meio. Hoje em dia, o meio é impossível fazer isso. Impossível. Aí onde que você tem um pouco de espaço para fazer é no lado. Então eu acho que até por isso o Marcelino então prefere. Então você acha que no fim das contas o Marcelino joga pela esquerda, eu acho que ele vai jogar isso. Que é onde ele já eu acho que vai ser, não vai mudar tanto assim. Tá. O que vai mudar mais vai ser o posicionamento do Samaris, mais preso. Bem centralizado. Mais centralizado. Vai ser o volantão. Mais dois volante, o antigo volantão, o Samaris. Liberando um pouco os dois laterais. Por quê? Se libera o Jamerson, o Marcelino ele pode cortar para o meio. O Jamerson vai fazer ultrapassagem, vai alargar o campo, entendeu? E o Robson também ele não é um ponta, aquele ponta driblador de criar jogada. Ele é mais um jogador de segunda bola, de disputar aquela... Brigar o Robson é um maluco, aí que dá tem, certo. Não, e se tem alguém, tipo o Slimani, que consegue no corpo ganhar uma bola, o Robson ali para sobrar uma bola só para finalizar, ele vai perder gol. Eu não estou falando aqui que ele vai ser um craque, vai fazer 15 gols. Mas o Robson, a gente sabe que nessas bolas disputadas ali, bate e rebate, ele tá bem posicionado, ele vai errar uma, vai acertar uma. Mas nessa proposta, a grande novidade tá no Samaris como primeiro volante. Exatamente. Tô me esperando. Que faz um papel parecido com o que o Trindade chegou a fazer no ano passado ainda. Só que o Trindade tem uma característica diferente. A característica do Trindade era a bola longa, isso, né? O Trindade tinha aquele lançamento de 40, 50 metros, é quase um quarterback. E o Samaris, ele não tem essa característica. O Samaris é mais uma característica marcação. De posicionamento e marcação. Marcação. Mas o posicionamento, lembra, aquele volante mais central que dá liberdade para os...
pros alas. Essa é a minha expectativa. Então é para ter duas mudanças, né? Primeiro tem um volantão puro, sangue puro ali, que é o camisa 5 antigo que a gente falava. Isso, exatamente. E o centroavantão, que a gente não tinha. O camisa 5 e o 9, é o pilar do time ali. Essa para mim que vai ser no esquema tático relativamente parecido com o que já vinha sendo. Sim, eu acho que ele não vai alterar muita coisa. Chegaram a falar de 4-4-2, que daí, nesse caso, o Moreno jogaria numa segunda linha de 4 pelo lado e dois atacantes. Pode ser que alguns minutos, alguns instantes aconteça isso, mas daí eu não vejo isso. Eu não vejo. Depende do cenário do jogo também, né? É. Aí o que acontece? Nesse tipo de posicionamento com uma linha de 4, Marcelino, Moreno na esquerda, o Samaris e eu vejo o Seba. O Seba e o Júlio Gomes. Só que daí o Bruno Gomes tem que fazer a direita. O Bruno Gomes já fez a direita e a esquerda. Já fez a direita e a esquerda. Só que ele foi os momentos que ele rendeu menos. É, não é a característica. Ele já fez. O Bruno Gomes já fez todas as funções do meio de campo. O Bruno Gomes, ele é... O 5, já foi o 8, já foi o 10, já foi o 7. Ele é o Coringa do Kozlowski. Ele é o Coringa do Kozlowski. Já jogou até de lateral. Já, lateral direito. Já. Em situação que a gente precisava atacar e o lateral, o Natanael não estava rendendo, ele tirou e colocou o Bruno Gomes. Resposta rápida agora. Slimani marca contra o Bahia ou não? Sim ou não? Sim. Eu tô otimista. Sim, eu otimista. Pô, tem que marcar, né? Sim, toda a expectativa que está sendo criada em toda a seleção. Joga em casa, joga em casa. Vai marcar. Se você analisar das três contratações, ele que foi a mais mística, assim, né? Que deu mais. Que eu, o pessoal que aeroporto. É, exatamente. Então ele vai marcar. Tem gente que comprou camisa da Gélia. E vou te dizer que o Curitiba, toda vez que contrata medalhão, o medalhão estreia bem, viu, cara? É verdade, porque o Curitiba tem um histórico assim. Sim, você traz o medalhão, ela já chega metendo gol, assim. Já crava. Casinho? Fez gol no Atlético. Era caneleiro, né? Mas tinha um certo status ali pra jogar. O Slimani é muito melhor que você. Não se compara. Mas ali só pelo e o Casinho foi pro Corinthians depois. É verdade. O Casinho estreou como reserva, entrou no segundo tempo e marcou gol no Atlético. Tinha torcedor corneteiro chamando o Slimani de o Ariel no Eupan com grife. Tá bom pra mim. Mas o Daniel fazia gol bastante. Tá bom, velho. Mete gol. Era raçudo, fazia gol. Raçudo. Mas ele é melhor que o Daniel. O Daniel só mandava... A diferença é absurda. Cara, eu lembro dele. Eu já falei aqui. Jogador, eu vivo falando isso, cara. Mas eu também saudoso. Tenho que reconhecer as limitações, né? Eu lembro dele no esporte, cara. Ele fazia gol, jogo sim e outro também, cara. O Slimani. Faz um tempinho, sim, né? Já, na época de 2012. 2014. Não, acho que foi de 12 a 15, acho que foi assim. Ele passou uns anos. Ele fez muito gol lá. E esse, cara, agora eu vou dar uma de Sabag, mas tirando, não tô comparando, porque não tem comparação, assim, né? Lembra muito quando o Evair veio pro Coxa. Todo mundo já tava final de carreira. Esse é um sonho, né? Acho que final de carreira. E a gente comentou no último programa. Esse é um sonho. É final de carreira. Ó, sabe, pelo esporte, o Slimani tem. Em 2015 e 2016, a melhor temporada dele, 31 gols. E em 14 e 15, ele fez 15 gols em 33 jogos. E 13 e 14, ele fez 10 gols em 30 jogos. Então que seja uma média, faz uma média, que faça uns 10 aí no segundo turno. Se ele fizer mais de 8 gols, eu já considero uma passagem excelente. Eu também. Agora em 17 jogos. 8 gols em 17 jogos, excelente. Atualmente é um número muito bom, se você for botar na ponta do lado. O nosso artilheiro é o Robson, com 6 gols. 6 gols. É o que dá pra sonhar. 6 gols. O Pedro Diego tá dizendo aqui, ó. Eu acredito. Boa. Tamo junto. Eu acredito. Começou o otimismo. Começou o otimismo. Vamos mudar essa zica desgraçada. A esperança vai vencer. A esperança vai. Eu estou alertando, amigos. Cuidado. É o meu alerta. Na torcida. No último programa, a gente viu os highlights do Gessé. E tem uma chance, acho que pequena de jogar, né? Eu não sei se. Ele não começa jogando. O banco tava muito emparado. Né? Cara, e o Gessé tem. Essa é a contratação mais aleatória das três, né? Aleatória, cara? Assim. De todas. De todas as... Real Madrid. É aleatória porque ele surgiu com cartaz no maior clube do mundo. Jogou Cristiano Ronaldo. Ele foi chamado da Champions League. Ele tem duas Champions League. Quantas pessoas no mundo devem ter duas Champions League? E ele não tem idade. Por exemplo, o Samaris e o Slimani, eles são aleatórios. É uma contratação inesperada. Mas a gente pega pela idade ali, a gente sabe que ele está caminhando para o fim de carreira. Sim, 35 anos e tal. É aquele jogador que não tem mercado Ele ficou esperando, cinco ligas lá. Deu sabe aquelas cinco ligas? O Gessé ficou esperando ali, ficou cozinhando, ele foi o último a acertar, não foi à toa. Mas a minha pergunta é a seguinte. Ele viu que não ia ter opção. Informa, pela bola que ele já jogou, ele vai ser, ele pode ser decisivo aí pro Curitiba? O Gessé? O Gessé.
Você acha que ele entra, veste a camisa e vai dar jogar assistência, quando vai fazer gol? Quando ele jogava no Real Madrid? Ele, na melhor temporada dele no Real Madrid, com certeza. Porque mas eu quero saber... rendeu no Real Madrid alguma coisa, teoricamente, vai render bem aqui. Porque, na verdade, é assim, né? Ninguém da não, carreira não indica. O Real Madrid não joga bagre, né, velho? Porque eles têm aquele time da Série B deles lá, que eles põem... O Castilho, que eles botam os bagre lá. Ah, é promessa. Quantos jogadores você não vê que é contratado com cartaz, eles chegam lá, então, tu vai jogar lá embaixo primeiro. É, o próprio Vinícius Júnior, que agora é o melhor jogador, o destaque do time. É, vai pro Castilho, Castilho lá. Então, no Real Madrid não joga bagre. O cara jogou no Real Madrid, com o Cristiano Ronaldo ainda, cara, a melhor fase do... Ele era reserva, mas sempre entrava. Sempre entrava. Então, tipo, ele tem qualidade. Só que é o seguinte, né, cara? Até cantor o cara virou já também. Verdade. Aliás, podemos fazer uns highlights do som dele, né? O Sabag tá interessado na parte musical. No nosso... Vocês ouviram? Não? Aqui, chegaram a ouvir? Eu não tive a oportunidade de ouvir hoje, se ele é rapper, né? Rapper. Pelo amor de Deus. J.M., é isso? Eu acho que dos três gringos que estão chegando, essa é a contratação, a mais duvidosa é a chegada do Gessé. J.M. E por ser duvidosa, a gente não pode duvidar que ele esteja aqui mais rindo em campo. É. No Curitiba tem isso. Aí entra aquilo que eu falei, a gente pode esperar tudo, inclusive nada. Porque os outros têm um histórico. Tem um currículo, até um pouco mais, né, de seleção. Não, os outros a gente sabe que vão mostrar alguma coisa, entendeu? Tipo, o Samara a gente sabe. O Glauco acabou de falar, ele vai ser aquele volantão que a gente sabe, né? Experiente. Os irmãos só fazer gol, então a gente sabe. E o Gessé? O Gessé eu não sei onde que ele se encaixa. O que vai fazer. Se ele vai roubar o lugar de alguém. Porque imagina se ele estivesse disponível hoje pra jogar, tá? Em forma, tá? Saiu no bid e tal. Ele vai jogar de titular no lugar do Moreno? Não. Acho que não. Nem do Robson. Ele vai entrar no lugar do Robson? Nem do Robson. E é meio estranho você falar assim, nossa, o Gessé não tem bola para entrar no lugar do Robson, né? Supõe-se que sim. Só que o Robson é um cara que tá acostumado com o time do Curitiba, um jogador útil para esse time do Curitiba. Ele é um formiguinha, né? O Gessé já não sabe que função que ele vai entrar desempenhando, porque ele joga mais para a esquerda, ele disputa ali a posição natural dele seria para a esquerda. Mas ele já jogou pela direita também. Já. Agora, ele não vem de boa temporada. É, tava não jogou, mais tempo parado do que os não outros. Não vem de, né? Boas, então... de boas temporadas. É. A penúltima ele jogou na Série B da Espanha, no Las Palmas, mas é Série B da Espanha. Sim. Uhum. E ele foi bem, na penúltima. Mas se você pegar ali a média das últimas cinco, foi mal. Na última, na Sampdoria, 11 jogos, só um na, gol. Na última, na Sampdoria, 11 jogos, né? Ele só foi titular em uma partida, marcou um gol. O time meu foi rebaixado medo, com umas 8 rodadas dentro desse. O meu medo é que seja o novo Hernán Pérez. Vocês lembram quando chegou o Hernán Pérez no ano passado? Ele tem potencial, pra ser. No Las Palmas, e tal, ele depois... jogou 20-21, daí veio pandemia, 16 jogos, 2 gols. E na 21-22, 41 jogos, 11 gols, 6 assistências. Não são números ruins, não. Sim, é quando ele jogou no Las Palmas na Série A, ele foi... Só na Sampdoria que ele foi manhaca. Na Série B ele jogou metade da temporada num time turco aqui, o Ankaragücü, depois 16 jogos, 5 gols, 1 assistência. E o restante da temporada na Sampdoria, 11 jogos, 1 gol. A Sampdoria foi rebaixada 4 rodadas. Só que o turco também não conta, ele já tá naquela prateleira de baixo que a gente estava falando. O turco não tinha pequeno. Eu não sei nem se é a primeira divisão da Turquia. Tipo, tem que até pesquisar muito aleatório. O futebolzinho turco é feio. Não, a expectativa com o Gessé é mais pelo que ele fez no Real Madrid há vários anos. Só que daí você vê que todo mundo tá contratando ele nessa expectativa que ele fez no Real Madrid, né? No Las Palmas ele foi bem, na Sampdoria não. Tem mais chance de ir melhor que o cara que veio do Campeonato Búlgaro. Então, isso que é a expectativa, né? Ia ser contratado pelo Londrina. A opção, provavelmente, as opções do Curitiba quais são? Garcês, Lucas Barbosa. Lucas Barbosa. Aí o Caio César, que a gente vê que tá cru, que ele ainda precisa de uma rodagem. O Diogo Pantera. A gente vê que pelas opções, mais pelo descarte ali, a gente, pelo amor de Deus. Ele vai acabar jogando agora. Eu não acredito, Frutti, você perguntou assim, ele vai ter chance de entrar e mudar alguma coisa só se os deuses do futebol operarem em favor do Curitiba. Uhum. E o cara veio, chegou em Curitiba e falou, meu Deus, essa cidade, esse lugar, eu quero viver. Vou jogar demais. Vou dar todo o meu melhor. Aí talvez, porque qualidade ele teve em algum momento da carreira. Uhum. Agora, não parece que ele vai chegar agora resolvendo alguma coisa. Agora, vai compor, vai ser uma opção talvez um pouco mais segura do que tem ali no... Vamos fazer uma comparação. Tomara que ele seja que nem o Zé Love foi. Você lembra o Zé Love? O Zé Love, ele teve uma fase fenomenal no Santos, que ele surgiu naquele timaço do Santos lá, e depois ficou vivendo dessa fase dele resto da carreira. Até hoje. Agora ele se aposentou, eu acho, já, né? Acho que ele teve um problema, né? Ele teve um problema de saúde aí. E tava no Brasiliense. Daí, tipo, ele viveu
daquela fase dele. Sim. Só que no coxa ele jogou bem. Por quê? Ajudou, porque ele chegou aqui, ajudou. Gostou ele, da cidade, gostou do time. Ninguém esperava nada também do Zé Love. É. Lembra que todo mundo foi uma crítica, porque todo mundo sabia que ele viveu daqueles seis meses no Santos. E ele fazia gol no Santos. Tinha o Neymar dando passe. Neymar ganso. Aí tinha mais um bom time, né, por trás. Mas se esse cara vem e não vai ser chinelinho, se o cara vem e vai, vai se dedicar ao treino e tal, ele tem como dar exemplo. Mas você acha que JM não vai ser chinelinho? Ele vai separar o lado aí, jogador. Esse é o meu medo. E o lado do rapper, celebridade dele, porque ele tem muito essa questão de celebridade. A gente tem que ver se ele vai ser jogador de futebol ou rapper. É. O cara desse vem pro Brasil, ele vem. Qual é o mindset dele? Ele vem e falou assim: pô, vou ter a chance. De jogar no Brasil. Futebol brasileiro. Sabe? Pô, que máximo, vou ter a terra do futebol. Ou fala assim: ih, fim de carreira, vou jogar num clube menor. Ele é novo, é 30 anos. O Slimani falou isso na entrevista dele: ele falou assim, pô, tô jogando futebol brasileiro. Sim. Brasil, a minha expectativa. Eu tenho duas expectativas com esses caras: que eles venham e se dediquem e sejam exemplo pro boleiro daqui. Que o cara olha pro Gessé e fala assim, porra, esse cara foi campeão, bicampeão da Champions, jogou com o Cristiano Ronaldo, e o cara tá aqui jogando comigo, o cara se espelha nele. E a outra, que eu acho mais importante, que eles não se quebrem. Que eles não quebrem a perna no gramado, no buraco do CT, que não saia no porque o Curitiba é mestre, trouxe um zagueiro, o cara jogou uma partida, na outra já quebrou o cotovelo, cara. É, o cara quebra, sabe, se quebra um treinamento, só isso, que eles cheguem e consigam ficar íntegros. Ou lesão muscular, acho que é o principal medo aí, é uma lesão muscular, tirar de 2, 3, 4 jogos aí, né? É, daí já tá no final do campeonato, se o jogador se lesiona. Já tá sem ritmo, já demora pra adquirir ritmo. Aí se lesiona no meio do caminho aí. E o DM o Curitiba, né? Conhecido por não ser aí. Vamos mudar de assunto então. Kusevic vai começar no banco, tá? A partir então, do Chile. Posso ele assegurar jogar aqui que ele vai ser titular quinta-feira. Vai começar no banco, já saiu a escalação da. É porque tem aquele lance, né? Que é 48 horas o cara não pode jogar, né? O negócio. Se ele jogar. Aliás. Ele tem que jogar tipo 45 minutos. Se ele jogar mais de 45 minutos, ele porque é uma prazo, determinação da FIFA, isso, não é? Da CBF. Esse negócio. Aliás, Mumu está no jogo, hein? Disse que está no estádio. Para quem ele tá torcendo? É para o Kusevic, certeza, né? Então se ele tá torcendo pro Chile. Azar. Meu amigo Kusevic ficar no banco. Deu uma triste notícia para o pessoal do Chile. Mumu, se você estiver assistindo aí, um abraço. Tem uma triste notícia do pessoal do Chile. Cornetal lá de Santiago. Ai, ai. Falar em corneta, o outro assunto, vamos passar rapidamente. Rodrigo Pinho, não foi pra Itu, não fez a intertemporada. Ele deve fora dos planos. Um fim melancólico. Contrato até aí, dezembro de 2025. O que vai acontecer com ele? Será que vai ser. Se ele não conseguir um time aí até o. As janelas aí estão fechando aí na Europa, tem Rússia, janelas a Turquia está aberta ainda, vão fechar no dia, acho que final do dia 20, dia 18. Arábia está aberta. Arábia ainda tem alguns dias, então... Agora a Arábia está buscando outro nível. Mas se não fechar, assim, se ele não fechar com ninguém, aí... Aí não é informação, é palpite. Ele vai ficar aí treinando com... Quem tá ali treinando em separado ali, você não pode mais falar, né? O pessoal de transição. Pessoal de transição. Mas esse treino em separado do Coxa hoje deve dar dois times. Não, mas eles liberaram. Mas eles liberaram uma galera, cara. Quem tem muita gente? Eles liberaram bastante gente, cara. Foram 8 ou 9, né, que saíram. 10? Eu vi uma lista de 10 até. Acho que na lista tava. O Coxa contratou esse ano e já liberou. Eu vi uma lista de 10, só que ainda tava o Bosquilha e aquele outro que. Do Gabriel lá. Gabriel do Grêmio. Que tá aí ainda, né? Então, esses daí tinham falado que também estavam pra sair, mas até agora não. Tá lá, fotinho no treino. O Bosquilha também? Bosquilha também. Você tá de brincadeira. Agora, Corremos o risco de ver Bosquilha em campo, não? Não, eu acredito que tanto o Pinho quanto o Bosquilha, eles vão ficar separados. Eu tentei salvar o grupo de transição. Sim. O Pinho aqui, imaginando que talvez ele tivesse... jogar de meia. Que ele pudesse tentar jogar ali como se fosse um atacante mais recuado e tal. Agora, eu não entendo se eles não levaram pra Itu. É que ele não tá nos planos. É, porque realmente tá descartado. Né? Não entendo por que isso também, né? Será que não era o caso levar? Acho que pela situação de elenco, né? Você contratou o Slimani para ser o titular. Aí você contratou o Edu, teoricamente, para ser reserva. Aí você ainda contratou o Diogo, que ele veio para ser reserva na oportunidade que surgia ali. Quando aparecer, ele joga. Então, você já contratou três.
Então, teoricamente, pelo menos você vai dar... Sobrou. É, você vai dar a oportunidade para quem você trouxe agora. Você estava pedindo, você reclamou, então ele... Como adianta, o campeonato está, né, no final, então... Sobrou. Aí a gente não pode cravar, eu falei aqui opinião. Mas eu não posso cravar que ele não vai jogar mais, por quê? Porque de repente ali um jogador está suspenso, o outro machuca, sentiu uma... Ele vai pro banco e pronto, ele está no banco, entendeu? Então não dá para descartar completamente, mas em situação normal... Mas ele se ajudou, né? Ele não se ajudou, aliás, ele não se ajudou, né? Não. Em nenhum momento ele se ajudou, sabe? Tipo, oportunidade ele teve. Ah, pode ser psicológico, pô, mas... Não, nenhum clube é instituição ali de recuperação. É, exatamente você isso. Você tem ali um limite. A gente sabe que, pô, o jogador foi... Você fez um investimento, o jogador foi mal 2, 3 partidas, você não pode dar baixo. Salário alto, salário alto. Agora, o caso dele foram quantas partidas? 20? É, mas eu não acho que daí... Se você deixou, escanteou o cara de uma vez, não adianta pensar nele nem como... Esse tipo de alternativa, porque mentalmente onde não, é que tá, tem... O jogador já nem tá com a cabeça mais no clube. Tem uma matéria lá no 2, a repórter Rafaela Razeira falou com o pai dele, que foi jogador de futebol, né? O pai do Pinho, Nando Pinho. Ele falou o seguinte sobre essa situação toda dele, né? É difícil falar estando de fora, mas ele até começou bem fazendo gols, depois passou um período jogando fora de posição. Olá. E isso tirou a confiança. Acabou tirando a confiança dele. Mas quando ele fez os gols, ele tava na mesma posição. Enfim, essa é a questão de pode confiança. Pode ser que seja uma justificativa, pode ser, mas quando ele fez os gols, ele estava na mesma posição. Nos últimos jogos que ele fez, estava recuperando essa confiança, tanto que nos últimos 4 jogos, mesmo não fazendo gol, foi a melhor sequência dele, a sequência do Coritiba, ele dizendo aqui, né, o pai do Pinho. Depois ele passou a não ser utilizado, foram 5 derrotas, por isso é meio difícil entender o afastamento. Não, mas quando ele foi utilizado na sequência ali de 4, 5 jogos bons do Coritiba, mas ele era reserva. O Diogo era o titular, só que o Diogo não aguentava o jogo o tempo inteiro, porque ele tinha acabado de chegar. O Diogo chegou na semana e já jogou. Se a gente lembrar. Então ele já chegou, o Pinho já estava sem moral. Aí o Diogo, lógico, ele não conseguia, não tinha condição física de aguentar os 90 minutos, aí ele jogava ali 45, 60... Eu tô puxando aqui o histórico. O Pinho não foi um dos responsáveis. Dos responsáveis ali. Então, vamos elucidar a situação. Enfim, enquanto eu vou tentando puxar o histórico do Pinho aqui, ao todo, 26 jogos pelo Coritiba, 5 gols e 1 assistência. E os gols foram só no estadual. Só no Paranaense. Nem, né, na Copa do Brasil ele fez. Ele fez também naquele time. Talvez tenha feito. E às vezes não é nem só a falta de gol. Claro, o cara joga de centroavante, então a falta de gols não é tá um problema. Nada, né? Mas não ajudava nada. Ele não conseguia disputar a bola. Eu lembro no jogo contra o Fluminense, que o Diogo entrou fora de forma. O Diogo entrou, fez gol... Daí ele não aguentou. Disputava a bola, conseguia fazer o pivô ali. Então era uma referência. Né? Aliás, era o que o Kozlowski falava bem, inclusive, do cara que foi embora lá, jogou de titular e foi embora, o nosso Zé Roberto. Zé Roberto. Faz aquele trabalho. Foi titular no domingo. Isso. Na segunda-feira foi negociado, na terça se apresentou. Fazia aquele trabalho, aquele chamado trabalho sujo ali do centroavante e tal. O Diogo entrou fazendo isso. O Pinho não consegue fazer isso. Não é de característica. Ele não tem nem força física. Última sequência do Pinho. Foram 1, 2, 3, 4, 5 jogos mesmo. Ele jogou contra o Grêmio aquele jogo, pra se esquecer, né? Ele foi titular. Entrou no segundo tempo. Que o time já tava empatando. Ele jogou 33 minutos naquele jogo. No jogo seguinte, vitória contra o Goiás, que foi a primeira vitória no campeonato, ele entrou no segundo tempo. Jogou 30 minutos ao todo. Depois ele foi titular contra o América. Isso que eu ia falar, jogou o América, ele começou 58 jogando. Minutos. Titular contra o Cruzeiro no empate, jogou 59 minutos. E contra o Fluminense, ele entrou no segundo tempo. Entrou 66, jogou 24 minutos. Então, não fez gol, não deu assistência nesse período aí. Foi uma sequência ali que ele teve alguns minutos, mas também não contribuía. Não lembra. Marcou ali. Só no jogo contra o Cruzeiro, o Edu entrou completamente fora de forma no lugar dele ali. E ainda tinha que a expectativa. Bom, o cara tá fora de forma, mas vai que ele consegue meter uma bola aí. Ele conseguiu contra o Flamengo, né? Lembra? Mesmo fora de forma. O Pino... Certo, pessoal. Tem porque falar do Edu, né? Aquela foto misteriosa. Fale, comente a melhora física do Edu. Né? Não temos a foto para colocar aí agora, mas melhorou. Mas circulou uma foto que ele tava... Magro. Aparentemente, ele descobriu um método revolucionário. Porque em 20 dias ele perdeu 15 quilos. Em 20 dias ele secou. Afinou de uma forma que a gente espera que seja verdade. Só que a gente sempre tem que ponderar foto de rede social, meu amigo. É uma coisa. Você me vê nas minhas redes sociais, você acha que eu sou moreno,
cabeludo, tenho 20 anos. Qualquer um edita e faz a melhor ângulo. Só que a gente espera, né, que pelo menos alguma coisa ele tenha evoluído fisicamente. Eu falei aqui que é difícil um cara, jogador, atleta profissional, perder tanto peso em tão curto prazo de tempo, assim. Porque tem a questão fisiológica. Acho que não é tão saudável. Né? É, porque tem a parte fisiológica ali. Você vai perder massa muscular. Porque nem ele perdeu ali. Pô, o cara tava. Vamos falar, chutar um número aqui. O cara tava com uns 90 quilos. Apareceu alguma foto que tá com 70. Uhum. Pela foto, ele parece que tá. Isso em 20 dias que a gente não joga. Mas assim, tem outro aspecto que é jogador de futebol perde peso mais rápido. Sim, também. Sim, mas eu digo. Qual que é a fórmula mágica que fizeram? Ah, eu sei o que foi. Acho que é restrição alimentar e treino. Três períodos, hein, tu? Tomou Coscarc. Tem muita gente que não vai saber o que é isso. Estamos fazendo jabá sem receber. Coscarc, se ainda existe, pode patrocinar aqui, eu não tenho certeza. Acho que não existe, mas o cara do Coscarc já deve estar... Era Paula Burlamarck, a garota foi longe. A garota, Coscarc. Do Coscarc. Essa turma Coscarc. Não, mas eu não sei o que tomou o Edu, tomara que tenha sido um bom chá emagrecedor ali, que tenha ajudado ele. Mas assim, tem cara de golpe do Avatar. Essa fotinha aí. Questão é que o amigo internauta, sabe que o golpe do Avatar, às vezes você quer falar. Você quer cair no golpe. Você quer. Torcedor. Você torce pra... Meu amigo, figurativamente. Você que tá no Tinder, você já tomou o golpe. Figurativamente, você não ia de DM na fotinho do Edu? Falando como torcedor, né? Então, às vezes você quer assim, Ana. Às vezes é isso. Mas a gente torce aqui pra que... Que seja verídico. Pelo menos 50% ali. É. Já tá ótimo. Mas ele já tinha perdido um pouquinho, porque ele se apresentou com, acho que... Não, mas isso 90 quilos. Quando ele se apresentou, se a gente for lembrar, já tinha esse boato, assim, não é boato, né? Todo mundo sabe que ele sempre jogou um pouco acima do padrão. Já apresentaram ele com uma foto que ele já parecia que tava... Mas, aí na hora que ele entrou em campo, o pessoal, não, esse foi golpe. Então, cara, a gente tá nessa foto da apresentação não oficial, meteram a câmera de cima. Não, tal, é que... Aí foram botar camisa, qual camisa pro Edu? GG. A GG ficou bem louca. Acho que tiveram que buscar uma na loja lá. Pra gente emendar, não dizer que a gente não coloca os comentários do pessoal que não tá gostando também. Vamos falar. Fala aí, aqui, né? Quem não tá gostando? Cornetar, ó. Paulo Henrique Fernandes. Boa, pode cornetar. Ó, uma cornetada forte essa aqui. Comecei a assistir e não consegui continuar. Mas ele não conseguiu continuar e colocou o comentário. Obrigado aí, Paulo. Parecia que estava assistindo um programa de poodles. Só gozações negativas. Então, o pessoal acha que questionando aí o nosso cochismo. Da desesperança, entendeu? Vocês estão muito negativos. Que a gente está desestressado. Estão muito negativos, entendeu? E outro colocou sobre o Pinho aqui, o Emerson Assunção. Rodrigo Pinho perdeu a confiança, está parecendo esposa traída. Não tem mais confiança no marido, né? Então, o Pinho já era. E agora a gente vai para o momento mais importante aí desse podcast, que é para quem você tira a peruca. Vamos colocar na tela ali, ó. Você tá de brincadeira. Rogério vai colocar. Ah, tem. Eu tô com rinite. Eu vou pôr a peruca se vale a pena. Vamos deixar no suspense a tela. Essa aqui. Peruca do Murilo, a avó dele usava. Essa peruca... Vai, deixa eu ficar com essa aí. Tá aqui. Essa aí. A avó dele usava, vai me atacar. Eu tô com a rinite. Será que faltou uma peruca? Não faltou, acredito. Pronto. Deixa eu ver. Alivia o Requena. Deixa ser que eu tô estragado. Alivia o Requena da... Atenção. Sem retorno a peruca. Acho que o Murilo levou pro Chile. O Murilo... O Murilo, não Chile. Quis assumir a calva dele no Chile. Faltou nada. Levou. Aqui, tá aí. Eu posso aqui, pôr. Ó. Eu não vou pôr já, porque eu fico meio estourando. Vai lá. Tá aqui a peruca. Se for muito ruim, eu ponho. Não, coloca aí. Coloca aí. É a hora que... Essa peruca. Essa peruca parecendo um Zacarias. Zacarias. Vamos colocar a primeira foto, então. Quem é pra quem você tira a peruca e a primeira pro Requena. Então vai. A primeira foto que aparecer ali, ó. Você tá de brincadeira. Vamos colocar um dirigente dessa vez. Tá combinando a peruca. Deixa eu com a peruca, fazer até franja. Rapidinho, Felipe Ximenes. Tira a peruca. Tem saudades da época que o Coxa tinha Felipe Ximenes aí como diretor? Não, da forma que terminou, né? No começo foi bom, que foi o mandato do Wilson Ribeiro de Andrade. No começo foi bom, mas no final foi melancólico. Encheu a prateleira, dinheiro que entrava, gastava a rodo. Foi um fracasso.
Um fracasso. Começou. O começo foi bom, o final foi melancólico. Não, então você não tira a peruca, não, mas pode tirar por causa da rinite. Vai. Tira por causa da rinite. Segunda imagem, vamos lá. Para quem você tira a peruca, Glauco Gasparin. Lembra dele? Saudoso Carpegiani. Esse era um dos principais credores do Curitiba na recuperação judicial. Mas aí a gente vai avaliar pelo... Era uma paula. Não, tem que avaliar a carreira. Eu vou avaliar o conjunto. É assim, ele foi técnico ele foi responsável pelo... Não foi responsável, né? Mas foi um dos que deu oportunidades para o Alex em 1995, 96. É verdade. 94. 94, enfim. 95, 95. 95, se não me engano. Série B. Ele foi um dos que começou dando oportunidades. Ele até, na última passagem dele em 2016, ele teve uma sequência muito boa. Acho que de 10 primeiros jogos dele, se não me engano, ele teve 60% de aproveitamento, algo assim. Ele era um bom treinador. E ele começou muito bem, mas ele saiu de uma forma muito ruim. Ele sempre fazia Nossa, isso. Nossa, ele saiu de uma forma... Ele é um dos maiores credores justamente por isso. Não sei se o torcedor vai relembrar. Ele disse claramente ali, chegou em novembro mais ou menos, naquelas negociações de renovação. Ele não queria ficar, né? Não queria ficar. E o Bacelar renovou com ele. Ele não queria ficar, que ele não pretendia mais treinar, que ele não queria treinar principalmente em campeonato estadual. O filho dele já estava treinando. Ele já estava querendo colocar o filho dele como substituto. Mas mesmo assim, a diretoria do Curitiba falou, não, a gente paga um pouco a mais aqui, dobrar o salário dele, sei lá, tô levantando uma hipótese. E ele falou, então beleza, com essa grana eu continuo. E o continuar dele, ele ficou 40 dias. O clube não conseguia fazer nada no outro ano. Perdemos o Sadal, fomos eliminado pelo Asa de Arapiraca no Couto Pereira na Copa do Brasil. Então, pela forma ali que eu achei até um pouco não profissional, não sei termo adjetivo aí que eu vou designar. Mas ele ficou ali, parece que ele renovou só pra ganhar aquele dinheiro. Daí o salário dele era bem poupudo, ele ficou recebendo até o final, o Curitiba não pagou. Sim. Ficou acabou, cara, ao todo ali, 5 milhões e 100 mil reais. Pelo conjunto da obra, eu não vou tirar o chapéu, mas eu entendo quem tire. Mas ele não. Ele assim. Ele ficou porque ofereceram para ele, né? Não é culpa dele. A culpa não é dele, no caso. Só que também... Sim. Tem que lembrar que o Carpegiani... Mas tira ou não tira? Não, não tira, mas eu entendo quem tira. Eu acho que eu não estou enganado, porque eu vou lembrar de uma cena folclórica agora, que aconteceu. Foi o Carpegiani que botou o Jorgeão de centroavante? Cara, eu tava pensando nisso. 1989. Eu acho que foi, né? Acho que foi ele. Acho que foi na primeira passagem dele. Eu tava dele, pensando nisso, zagueiro, cara. Será que foi ele? Parece Jorgeão foi zagueiro. Eu não lembro, mas eu já ouvi falar. Ele meteu o Jorgeão de centroavante pra cabecear. No segundo tempo. Porque o Coxa não tinha um atacante assim, de uma característica mais... Grande Jorgeão. Jorgeão tirava piroca. Às vezes chamavam o Carpegiani de Pardal, né? Ele tinha esse apelido de Pardal porque... Inclusive no Coxa, na última temporada... Vocês não. Talvez o torcedor já lembre, né? Que em 2016 ele colocou o Lucas Claro do lateral direito. Eu ia falar, inclusive, do Lucas Claro, assim. Porque o Lucas Claro, perto do Jorgeão, é um massagista, porque o Jorgeão. Ali é, o Jorgeão chegava junto. Jorgeão... Eu vi um Atletiba. Teve um Atletiba que ele levantou dois de uma vez só. Ele deu uma no lateral esquerdo do Atlético. Eu tava ali naquela que virou as sociais depois ali, mas era outro setor ali naquela época, né? E o Jorgeão chegou, né, que acho que o lateral esquerdo Neto, do Atlético, se não me engano, que eu ouvi um barulho de estalar o osso. Não, esse não foi o Jorgeão, esse foi o Dionísio. Foi o Jorgeão? Foi o Dionísio. Rapaz, então eu tô com a minha memória, levou pro Jorgeão. Não, Jorgeão, não foi você. Não, o Jorgeão tem um lance famoso dele, que no Atletiba ele levantou dois do Atlético uma vez só e ainda ficou assim. O cara deu um cartão vermelho já pra ele assim. Tá, próxima imagem na tela ali. E aí, Sabag? Roberto Brum... Senador. Roberto Brum. Pra tirar a peruca agora, precisa ser um jogador muito importante, porque eu tô achando que essa peruca tá até combinando. Tá aqui contrastando aqui. O que não tá combinando é minha de rinite com essas perucas aqui na minha cara. Chega pra lá. Vocês que inventaram esse negócio, não fui eu. Senador foi um jogador importante, né? Um jogador que desempenhou um bom papel ali. Foi um capitão, ele fazia um trabalho líder, de capitão, líder de liderança. Falava que nem... Falava muito, político, né? Ele falava um pouco demais. Ele falava bem, então... não só com o elenco, mas com a imprensa, com o torcedor, né? Ele conseguia se comunicar. Mas assim, eu vou fazer um julgamento, eu vou tirar a peruca pro Roberto Brum, simplesmente porque eu tenho uma boa lembrança dele, dos times que ele jogava e tal. Acho que ele foi um jogador importante. Eu também tiraria porque...
nem que tecnicamente ele não era um primor, não era um jogador assim, você via um jogador tira, virtuoso, tira aí a peruca, mas ele era raçudo. Ele era raçudo, raçudo e ele passava a liderança, gostava ele conseguiu... de jogar. E ele não era bagre, assim, porque uma coisa é o cara ser só raçudo, ele tinha uma certa qualidade, não era um craque de bola, mas ele não errava passe de 2 metros. Ele chegou, uma época até ele não tinha feito gol ainda pelo Curitiba, não sei se vocês vão lembrar, o Curitiba tava goleando, não lembro quem. Aí tava 4-5-0, ele pediu pra bater um pênalti, fez o gol. É verdade. Foi um dos primeiros gols, acho que foi o primeiro gol. Ele dele. Não tava no auge da carreira aqui no Coxa não, e tal, não. Mas ele veio do Fluminense, né? Veio do Fluminense, ele teve formado no Fluminense, uhum. Né, e jogou vários anos lá. Mas foi um jogador importante e eu acho que ele merece que a gente tenha peruca pra ele, porque o cara que gostava de jogar no Curitiba... Curitiba. Tira aqui que daqui a pouco... nem ficar daqui a pouco o Requena vai voltar pro departamento médico aqui, só que agora... Não, você sabe que eu só vi hoje que eu falei, pô, já matei 2 ali, também fica chato já, né? Então é isso, galera. Pra quem nos assistiu aí no YouTube, agradecemos aí a audiência. Deixa aí a sua curtida, teu joinha aí, se inscreve no canal aqui do 1-2 Esportes. E na semana que vem a gente volta com mais um Pode Coxa. Valeu, Glauco, Pequena e Sabag. Valeu, um abraço. Tchau, tchau.